Salve, salve galera! Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer uma capa de trabalho para você levar na escola ou apresentar no seu curso. Esse trabalho normal que você faz durante a faculdade ou durante os cursos é segundo as normas da ABNT. Então vamos lá. Vou abrir meu Word aqui, pegar uma folha nova do Word. Pronto, peguei a folha nova do Word. Primeiro vamos configurar aqui a margem. Se o seu Word não estiver aparecendo essa régua aqui, ó, só você vir aqui, ó, na BZB e marcar aqui que vai estar desmarcado, que ele vai voltar a aparecer a régua. Vamos configurar aqui as margens: 3 da esquerda, 3 superior, 2 inferior e 2 direito. Só vir nessa área escura aqui, ó, e dar dois cliques que ele vai chamar a janela de configurar a página. Outra maneira de você achar também é você vir aqui, layout da página, orientação, margem personalizada e fazer as alterações. Aqui você coloca 3, aqui 3, aqui 2 e aqui 2. Configurando a página. Agora vamos vim aqui e configurar a fonte que a ABNT aceita. A ABNT aceita a fonte Arial ou a fonte Times New Roman. Essa aqui, ó. Essa fonte aqui que a ABNT aceita. Essa aqui, só que eu gosto mais da Arial, porque as letras ficam mais bonitas. Vim aqui, coloca Arial, o tamanho 12. Só você clicar nesse Azinho aqui, ó. Ele vai aumentar, você vem aqui também e escolhe 12. Ah, você vem aqui, ó, e coloca aqui, ó, sem espaçamento. Coloca sem espaçamento antes de você configurar aqui. Você marca isso aqui, ó, sem espaçamento. Aí muda aqui para 12. E se você deixar aqui, ó, ele vai virar uma salada depois e não dá certo. Então vamos lá. A capa deve ter o nome da instituição, nome do curso, o nome do autor, ou autores, né? Dependendo, se for várias pessoas, você coloca em ordem alfabética, o nome das pessoas, o título do trabalho. Pode fazer desse jeito, sim, um debaixo do outro. Aí, subtítulo se houver, caso tenha, né? Aí cidade e ano. Olha, em capa de trabalho, segundo as normas da ABNT, são só essas informações que você coloca. Coloca essas informações desse jeito aqui e depois só configurar. Nome da instituição, nome do curso, ele deve ficar junto. Isso aqui, nome do autor separado, nome do título e subtítulo junto, cidade e ano junto no rodapé, colado ao rodapé. O espaçamento aqui para capa é espaçamento simples de um ponto. Do nome do curso para o nome do autor tem que ter três espaços. Três espaços. Um, dois, três. Para ficar melhor a contagem dos espaços, você vem aqui, ó, nesse marcador de parágrafo aqui, ó, e marca esse aqui que ele fica mostrando aqui onde tem os parágrafos aqui, tudo certo. Depois é só vir aqui e desmarcar que fica volta ao normal, soma essas marcações. Essa marcação é só para você se orientar. Aí, nome do autor. Do nome do autor até o nome do título do trabalho tem que ter 12. Só bater aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí do. E isso aqui, lá no final da página. Só clicar aqui e dar enter até chegar lá no final da página. Ah, vai dar enter, dando enter. Dando enter, dando enter. Dando enter. Opa! Chegou no final porque
O ano já invadiu outra página. Beleza. Agora a gente vem, seleciona tudo, clica, aplica, segura o botão esquerdo e vai arrastando. Ou você clica, segura a tecla Shift do teclado e clica no final que ele seleciona também. Seleciona tudo. Aí isso aqui tudo é centralizado, tem que centralizar. Na primeira página, na capa, a única coisa que vai negrito é só o título aqui, tá? O título do trabalho. É só clicar e arrastar, selecionar. Ou clicar longe aqui, ó, que ele seleciona. Aí vem aqui e coloca negrito. Pronto. Informações da capa, pessoal. É só isso. Não fique inventando moda que dá errado. Aí, pra gente pegar uma nova página, cuidado. Muita gente faz errado. Quando chega no final aqui, quer pegar uma nova página, dá um enter. Mas pegar nova página desse jeito assim não é correto. Por quê? Caso precise você alterar alguma coisa aqui, ó. Vamos apagar um espaço aqui, ó. O que acontece? O conteúdo da página 2 começa a voltar para a página 1. Então, a maneira correta de pegar uma nova página é você clicar aqui no final e dar um Ctrl Enter. Ctrl Enter, ele vai inserir uma quebra de página, tá vendo? Quebra de página. Vou desfazer aqui. Outra maneira de você inserir uma quebra de página é você vir aqui, ó, inserir quebra de página. Só que aqui ele ficou com 3 páginas, ó. Vamos diminuir aqui pra você ver. Ó, pra você ver. Ficou com 3 páginas. O que que a gente vai fazer? Sempre que você criar uma quebra de página, isso aqui, ó, deve ficar colado aqui, ó. Para isso é só você clicar aqui no começo, clica aqui no começo e apaga uma vez. Pronto, resolveu o problema. Quebra de página ficou aqui e a outra página 2 ficou aqui. Então, vamos escrever alguma coisa aqui. Escrever alguma coisa. Se eu vim aqui, ó, e começar a apagar, ó, o que acontece? O conteúdo continua lá na página 2, porque eu inseri a página de maneira correta, entendeu? Agora vamos fazer a folha de rosto aqui. Na folha de rosto, são poucas informações também. Nome do autor, ou dos autores, né? Aí, título do trabalho, aí título, se houver, aí tem aquela nota aqui, de apresentação aqui, eu tenho até copiado aqui, deixa eu só fazer uma cola aqui. Aí você escreve lá, trabalho de pesquisa. Aí você vai escrever aqui, tá? Trabalho de pesquisa, ficar tudo bagunçado. Pode deixar bagunçado aqui. Aqui, cidade, ano. Agora é só configurar e vai ficar no ponto. Nome do autor. O nome do autor, o título do trabalho deve ter 12 espaços. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só confio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perfeito. Aqui embaixo também é 12 do subtítulo dessa nota aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso aqui, ó, você vem aqui. Provavelmente vai estar. Quando a gente escreve, vai estar no meio da página ou aqui. E o que a gente vai fazer? A gente seleciona tudo isso aqui, ó, e justifica. Isso aqui a gente coloca aqui, ó, 9 centímetros. Vem, arrasta e deixa ele aqui no 9. Para arrastar isso aqui para cá, se você clicar só nesse aqui, ó, vai arrastar a primeira linha. Você vem aqui, ó, nesse quadrado de baixo aqui, ó, recua à esquerda, clica, segura e arrasta.
Pronto, fica bonitinho. Aqui, trabalho de pesquisa apresentada ao curso, aluno do curso, nome da escola, quando tal, com requisito. Aí escreve o requisito. Três, quatro palavras para você resumir isso aqui. Com o intuito de mostrar o trabalho, a pesquisa realizada e tal, mais ou menos assim. Aqui, ó, nome do professor orientador. Aqui tem apenas um enter aqui, um espaço. Espaço. E isso aqui, igual o outro lá, colado lá no rodapé. Clica aqui no final e vai dando enter até ele colar lá no rodapé. Opa, o ano já pulou a outra parte, só começar a apagar aqui que ele fica. Isso aqui, centralizado. No, na contracapa, a única coisa que é negrito também é só o título do trabalho aqui, ó. Só selecionar, negritar, que fica correto. Isso aqui. Aqui está criando uma página nova, é só clicar aqui no final, ó. Vim aqui no seu teclado e apertar Delete, que ele apaga aquela última página criada. Perfeito. Ó. Gente, é só isso que vai numa capa e contra capa, tá? Isso aqui está segundo as normas do ABNT. Nome da instituição ou escola, o nome do curso, o nome do autor ou autores, tipo de trabalho, cidade e ano. Na contracapa, nome do autor, título do trabalho, subtítulo, aquela nota que tem aqui, professor orientador, cidade e ano, só isso. Para facilitar, final do curso, da explicação aqui, eu vou gravar essa capa e vou colocar na descrição do vídeo aí para você baixar. Agora que você aprendeu a fazer, você vai criar a sua prova, mas caso você quer abrir essa minha aí para ver se a sua ficou 100%, é só fazer o download aí e fazer as alterações necessárias. Valeu, galera, por mais um vídeo. Agradeço a paciência de vocês até aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.